Sabia que a quantidade de celulares é maior que a quantidade de habitantes no Brasil? Aqui na Bahia, claro que não é diferente. Quase ninguém consegue viver sem aquele aparelhinho por perto, né? E quando ele quebra, é um desespero, né? O que fazer? Comprar outro? Pode sair mais caro. Por isso que muita gente prefere levar para o conserto. Quem trabalha com manutenção de celular agradece e muito. Está garantindo, hein, que a economia é bem maior. Uma companhia inseparável da maioria absoluta da população. Para onde você olha, tem alguém no celular. E ficar sem ele, para muita gente, olha, é simplesmente impossível. O celular é uma ferramenta de trabalho, né, rapaz? Ferramenta de trabalho da gente. Sem o celular você fica perdido, eu mesmo não sei mais ver sem celular. Não consegue mais? Com celular na mão. Consegue mais viver sem celular hoje em dia? Hoje em dia é impossível, velho. Tudo tá ligado ao celular hoje em dia. Contato, e-mail, foto, tudo. Segundo dados da Anatel, o número de celulares no Brasil é maior do que o número da população. São 235 milhões de aparelhos contra 206 milhões de habitantes. Na Bahia é a mesma coisa. São quase 14 milhões e meio de celulares espalhados pelo estado. E com tanto celular por aí, é claro que tem muito aparelho quebrando também. E sabe quem gosta? Aqui o Adailton, ele trabalha na manutenção de celulares. Bom para você, né? Com certeza, ótimo. Olha só quantos celulares aqui esperando pelo conserto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sem contar esses aparelhos aqui. Já estão prontos, só esperando pelos donos. Ele trabalha com manutenção de celular há 10 anos e contou que o mercado nunca esteve tão bem. É muito trabalho aqui, é muita demanda. Toda hora chega celular quebrado, tablet, é um bocado de manutenção, entendeu? Qual o defeito mais comum? O defeito é troca de tela, touch, conector de carga, troca de microfone. Quanto mais celular quebrado, melhor para você, né? Melhor para a gente, para a empresa, né? Raimundo concorda. Ele é o chefe de Adailton. Abriu a loja na Praça da Revolução, em Piripiri, tem um ano. Hoje em dia, devido à criminalidade, roubo, tudo, a galera não tá optando muito em ter celular caro, entendeu? E pega aquele celular que tá em casa guardado, quebrado, traz para consertar. Muitas das vezes é roubado, aí pede um a um sobrinho, uma irmã. Ah, me dá aquele que você deixou de canto lá e comprou outro, traz para consertar. E é mais barato também consertar do que comprar um novo, né? Com certeza, muito barato. A gente trabalha aqui com conserto a partir de R$40 até R$800. E olha, foi o preço que atraiu Eli Osmar até a loja. Sem dinheiro, né, velho? Tem que consertar, né, para não comprar outro, né? É economia, pô. A situação que tá agora sem dinheiro, tem que economizar. Vilmar também apostou na economia. O celular dele caiu no chão e quebrou a tela. Quanto é que foi o orçamento? 150. Quanto é que seria um novo hoje? Um novo hoje, pô, na faixa de ser 800. Quase R$1.000. Mas vocês querem falar sobre economia de verdade? Então conheçam agora o Silas. O celular dele também caiu no chão e quebrou a tela. Sabe o que ele fez? Pesquisou muito, andou pelo centro da cidade, comprou a peça nova e ele mesmo trocou. Você veio aqui hoje para colar só a frente? Só colar a frente mesmo, porque eu não tenho a peça, não tenho uma cola mesmo. Cola é cara. Mas a peça você comprou e você mesmo trocou? A peça mesmo eu comprei e coloquei. Quem sabe não virou uma profissão, né? É.